parecem fascistas. Espantosamente fascistas. Como todo mundo fascista. Viva Trotsky. Vai falar, viva o Dutra. Mas fala a verdade. É que era triste, o fascismo era triste. Mas você sabe a cor que não é boa, hein? O Dutra era meu tataraneto, é verdade. De quem, hein? O Dutra era meu tataraneto. O tataravô? Não, tataravô, é sério. Acho que você queria que fosse seu tataravô. Tio tataravô. Tio tataravô, juro por Deus. Tô falando sério. Alexandre, ele é meu irmão. Não é verdade que o Dutra era nosso tio tataravô? É sério. Tá no sangue? Tá no sangue. Todo mundo passa isso. Na verdade, a gente é do PFL, mas a gente tá aqui porque a gente é agente traidor. É sério. Tá bom. Estamos aqui tudo boicotando. Daqui a pouco a gente vai começar a jogar bomba. Tchau. Sabe quem é o meu ancestral? Saddam Hussein. Nós estamos em companhia. Estamos ali, cadê direitinho. Certo.